fiz uma meta aqui no meu canal, que se eu bater 400 mil inscritos até dia 29 de dezembro, eu vou pintar meu cabelo todo de rosa, gente. Sim, vou pintar meu cabelo todo de rosa. Nossa, ai, isso me ajuda mesmo. Se você se inscrever aqui no meu canal, vai me ajudar muito. Então, se inscreve aqui, por favor, hein? Olá, povo lindo! Tudo bem com vocês? Eu sou bem-vindo ao nosso canal! Não sei que vídeo é esse, banho de chuva, talvez. Ui. Que isso? Vai nadar no asfalto? Essa menina é Peppa Pig. Aí, a última chuva do ano é boa aí, pra... Esse celular não é prova d'água, não? Não dá. Caraca, meu irmão. Obrigada. Tum. Enche logo. Ai! Eu não sei onde é que eu tô correndo. Vamos mostrar como é que faz. Vamos pegar essa casa. Deus, na cara do seu inimigo. Gente, o último banho do ano traz sorte. Então, o povo vai ser de sorte. Porque hoje... Deu, né, cara? É. Então, hoje o nosso é o último banho do ano. Vamos iniciar. Se não for, de chuva, vai... né? É, pelo menos eu tô entrando, eu seria seu último banho. É. Que não é mais um banho de chuva, eu vou gravar mais um banho de chuva. Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever e ativar o sininho das notificações. Tchau. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Fiquei tantos dias aqui enchendo o aquário, agora um minuto e todo. Eu fico. Mas ele tem água pra sair, né? Ele não pode ter água? Não. Gente, eu lancei uma meta aqui no meu canal, que se eu bater 400 mil inscritos até dia 29 de dezembro, eu vou pintar meu cabelo todo de rosa, gente. Sim, vou pintar meu cabelo todo de rosa. Nossa, ai, muito gente, me ajuda mesmo. Se você se inscrever aqui no meu canal, vai me ajudar muito. Então, gente, se inscreve aqui, por favor, hein?